Eu vou tentar responder uma tag, tá? Com Maria no colo, porque Maria tá difícil hoje. Hoje ela tá difícil. Mas vamos lá, eu vou tentar responder essa tag, tá? E a tag se chama Enem para iniciantes. Quem criou essa tag foi a Juliana Soares. Quem pediu para eu fazer essa tag foi a Diane. Pera aí, neném, não acho que não. Foi a Diane Mata Lelis Costa, tá? Eu vou dar um papel ela aqui para ela riscar, porque senão ela não vai deixar eu gravar, né? Então, se acabe aí. Então, vamos lá. Eu copiei as perguntinhas no caderno. Tem mais ou menos umas 16, 15 perguntas. Então, vamos começar a nossa tag. Enem para iniciante. Primeira. Qualquer um pode usar Enem ou existe contraindicações? Qualquer um pode usar Enem, sim. As contraindicações são para aquelas pessoas, certo? Que gostam de mudar o cabelo, que são camaleoas. Essa é a contraindicação. Só são para aquelas pessoas que são camaleoas, que gostam de estar pintando o cabelo de roxo, de azul, de vermelho. Ou aquelas pessoas que têm alergia a algum tipo de química, né? São a contraindicações. Mas qualquer um pode sim usar Enem. E fiquem à vontade. Uso Enem. O preto do meu cabelo vai desbotar com o tempo? Não. Quanto mais você passa Enem no cabelo, mais o cabelo fica preto. O que pode acontecer é porque assim, no meu caso particularmente, quando o meu comprimento, o meu cabelo todo chega no liso, eu não passo mais no comprimento. Oi, Titi. Eu não passo mais no comprimento. Então, o que que acontece? O cabelo, o preto fica opaco. Ele não desbota, ele fica opaco, mas nada que um banho de brilho não resolva. Posso tomar banho de mar ou piscina? Claro que pode! Pode sim, meu filho. Você vai sair com um cabelo maravilhoso da água do mar ou da água da piscina. Minhas pontas deixaram. Peraí. Ah, minhas pontas já alisaram. Devo usar Enem para retocar a cor ou não? Bom, você pode estar usando Enem para retocar a cor das pontas a cada uma vez no mês, tá? Ou senão você pode usar uma tintura, a Binge ou a Natucor ou um banho de brilho para poder estar devolvendo esse brilho, esse preto pro cabelo. Mas se você quiser usar uma vez no mês no cabelo todo, pode sim. Posso usar qualquer tipo de shampoo, condicionador, máscara? Claro que pode! Qualquer tipo de shampoo, condicionador, máscara, o creme de hidratação que o seu cabelo se dá super bem, você pode usar tranquilamente. Meu cabelo voltará a cachear com o passar do tempo? Não! Só se você cortar. Mas a parte que já tem Enê, ele não vai voltar a cachear mais, tá? Não pense nisso, porque, ah, eu vou parar de usar Enê e o meu cachos vai voltar. A raiz, ela pode até voltar a cachear, mas o comprimento jamais ele vai cachear. E outra coisa, mesmo você fazendo babyliss, cachinhos, ele dura bem pouco no cabelo. Usei Enem e meu cabelo começou a quebrar. O que eu devo fazer? Parar. Se você usa Enem e o cabelo começou a quebrar, parar. Tratar esse cabelo para depois voltar a usar novamente. Isso vale para qualquer química, não só pro Enê, tá? Se você usa uma determinada química e o cabelo tá quebrando e o cabelo tá caindo, para, dá um tempo, trata esse cabelo e depois volta a usar a química que você usa. Enê pode causar alergia? Pode sim, assim como qualquer química, Enê pode sim causar alergia. Eu tive alergias com Enem absoluto, tá? Ou absoluto não, com o Enem indiano da Querafios, com Enem pelúcia e tive uma séria alergia com o Enem alisador negro, entendeu? Alergia mesmo. Mas os outros Enês que eu já usei, que eu uso, que é o Divina Dama, que é o absoluto, não me deu alergia. Aliás, o absoluto extra forte, ele me deu sim alergia, ele me deu uma irritação enorme. Mas os outros Enês que eu uso diariamente,
nome dela alergia, tá? Mas qualquer química pode sim dar alergia. Enê pode causar danos à minha saúde? Bom, dizem que Enê causa câncer, que o chumbo vai para a rede sanguínea, né? Dizem um bocado de coisa em relação ao Enê. Bom, eu tô viva até hoje, eu tenho amigas de minha mãe que usam Enê a vida toda, até agora ninguém tá doente, né? Então isso para mim é mito. Ouvi uma informação que é possível cachear o cabelo usando o Enê na hora da aplicação. Deve fazer bobs com o Enê. Ao invés de esticar, você acha que é possível? Olha, esse negócio de informação que você consegue cachear o cabelo com o Enê, eu não acredito muito não. Particularmente, eu nunca vi falar isso aí, certo? Isso é a minha opinião. Mas eu acho assim, você vai aplicar um produto no cabelo. Enê não é relaxamento para você passar e aplicar a fazer botar bob. Quando você passa o Enê no cabelo, quando você vai passando e tudo, ele endurece um pouco o cabelo. Se você for tentar enrolar um bob ali, não vai dar certo, o cabelo vai quebrar. Então, pra mim, isso aí não é verdade. Você não vai conseguir cachear seu cabelo com o Enê, porque a intenção do Enê é deixar o cabelo reto, liso. E se você quiser seu cabelo cacheado, não passe Enê. Gente, Use Enê e meus cabelos não engrossam. Gente, cabelo é uma coisa assim meia estranha. O meu cabelo sempre foi grosso, desde quando eu usava Enê. O meu cabelo era grosso e eu usava açúcar para afinar os fios. Então, o que é que acontece? Depois que eu comecei a usar a progressiva, os meus fios afinaram. Isso eu senti, mas da época que eu usava Enê, o meu cabelo sempre continuou grosso. Isso vai de cabelo para cabelo. Tem cabelo que afina, tem cabelo que engrossa, tem cabelo que fica com as pontas ralas. Isso vai de cabelo para cabelo. Tem o cabelo afro. O Enê vale a pena para mim? Assim, quem tem cabelo muito afro mesmo, vai demorar um pouquinho de você ter um resultado melhor. Você não vai ter um resultado daqui a 10 aplicações. O seu comprimento pode alisar e a sua raiz não. Se você preferir, recorre à progressiva junto ao Enê. Mas, desculpa, gente. Eu não vou dizer a vocês que é para você picar Enê em cabelo afro, que o cabelo afro vai alisar. Ele vai alisar sim, mas vai demorar. E a pior coisa que tem em cabelo afro é a raiz, que é uma bendita para poder alisar. Mas aí você recorre à progressiva para estar usando no alisamento. É preciso algum cuidado especial com os cabelos enezados? Não. Os mesmos cuidados que você tem nos seus cabelos, se você usa amônia, guaranina, você vai ter no cabelo enezado. É os mesmos cuidados para qualquer química. Não tem essa de A, porque meu cabelo é B, eu tenho que botar o produto B. Meu cabelo é A, eu tenho que botar produto A. Nada disso. Qualquer produto que seu cabelo se der bem, você vai conseguir sim ajeitar o teu cabelo. Enê cobre os fios brancos? Rapaz, eu não tenho fios brancos, tá? Só tenho um, dois, três ali. E não, o Enê não cobre totalmente os fios brancos. Ele fica meio acobreado, mas aí você pode recorrer às tinturas que são compatíveis com o Enê. Qual o melhor corte para um cabelo enezado? Acho que o melhor corte para um cabelo enezado é um corte que você se sinta super bem com o teu cabelo. Esse sim é o melhor corte para um cabelo enezado. Então é isso, meus amores. Essa foi a tag. Um beijo para vocês. Um beijo, Diane Marta Lelis Costa, ela que pediu a tag. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Um beijo, cheiro. Fiquem com Deus. Bye, bye. Que eu fui. Tchau, meus amores.